E a Rubi Calçados, vendendo no atacado e no varejo em Birigui, na Domingos Ura 138 e 152. Tem calçado para todo mundo, do bebê até o adulto. Para você, tem o lançamento do Yahoo Sport, o tênis para todo mundo, do 35 ao 42. Aproveita, passa aqui e confira.